Review of Motion B 13-10-23rd, São Paulo. E salve, salve, queridos amigos do canal Hoops, tudo bem com vocês? Bom, pra quem gosta de monociclo já sabe, tô com o Emotion V13 aqui do meu lado e hoje eu vim falar da ficha técnica completa dele. Esse cara aí é o top de linha da família Emotion, que é uma família que eu guardo no coração, uso eles desde sempre. E vou te dizer, é bem louco, desculpa, não tem outro termo, você fazer rolê com uma máquina que nem essa, com a entrega que você tem a partir de uma máquina que nem essa, pela robustez e tudo isso, é claro, com a segurança de um Emotion. Então, se você se interessa pelo assunto monociclo elétrico, se você quer saber mais sobre o V13 ou se é simplesmente um bom curioso, acompanha o vídeo aí e vamos lá. Prazer de voar sobre o asfalto, sem se estressar e sem trânsito. Just enjoy. Scene of one motor. E para começar então, a gente vai falar sobre o motor dele. Ele usa um motor hub, né, desses que fica aqui no centro do cubo da roda, e é um motor com 4.500 watts de potência. Se isso parece muito para você, então eu vou te dizer, o motor tem picos de potência que pode chegar a 10.000 watts, e dessa forma ele é um monociclo, vou te falar que é dos mais rápidos, não, é o mais rápido que eu já andei. O V13 ele pode chegar a velocidades que chegam a 90 km por hora e nesse rolê que eu fiz, vou dizer para vocês que não foi um só não, eu fiz 2 dias de rolês diferentes com ele para testar aí a questão de velocidade, até porque quando você anda com um monociclo que nem o meu, eu tenho um V11 que está ali com um motor em torno dos 2.000 watts e que chega a 55 km por hora. O V11, por exemplo, pesa em torno de 28 kg, enquanto o nosso amigo aqui pesa em torno de 50. Então quando você vai acelerar com um monociclo como esse, você tem que ter um tempo já, uma vivência com ele, porque senão você pode achar um pouco estranho e os 90 fica meio difícil de chegar. Mas melhor do que dar spoiler é você assistir aí até onde eu fui com ele e o que você achou disso.
Bom, aqui está marcando que a gente chegou a 69 km por hora. Acho que dava para ir mais, só que eu vou te dizer, eu estou com um pouco de receio, porque eu não estou acostumado a usar equipamento de segurança, mas acho que nessa velocidade tem que usar, né? Tipo, joelheira. E esses power pads aqui, que é outra coisa que eu não estou acostumado, eles estão muito para frente. Então eles estão me incomodando um pouco na hora de acelerar e frear, e isso perde um pouco da segurança. Principalmente porque eu estou tendo que andar com as pernas mais abertas. E nessa velocidade, é bom você ter um pouco da aderência do monociclo com as pernas. Então, vou tentar mais umas duas passadas, vamos ver até onde a gente chega. Mas por enquanto aqui, ó, 69 km por hora. Essa galera aqui, ó, que vai sair dali passar, e aquele trânsito ali vai ficar parado. Mesmo quando chegar fluxo ali, vai ficar parado. Aí é minha hora de ir. Vamos ver a que velocidade eu cheguei agora, se passou do 69 ou se manteve no 69. Eu não consigo ficar olhando para baixo, galera, porque dá uma desestabilizada. 69 ainda. Eu também não estou muito acostumado a andar com capacete de moto. Então são várias adaptações, eu vou para a terceira acelerada. Eu não sei se vocês repararam uma outra coisa, foi o trânsito abriu ali o farol, eu parei aqui, esperei passar todo mundo, porque dessa forma eu sempre me sinto mais seguro. Isso não é porque eu estou com o V13 agora testando, não, mas toda vez que eu percebo que eu tenho essa possibilidade de esperar o trânsito passar para depois entrar atrás do trânsito, eu prefiro. Isso é uma dica de segurança, vale para qualquer um. Legal, né? 69 km por hora é uma velocidade bem alta para você estar em cima de uma roda numa avenida. De verdade, eu testei isso com bastante medo, e eu não fui um pouquinho mais para frente, com certeza ele iria, por uma questão mesmo da limitação da via. Ali, da onde eu estava saindo até onde eu ia, de ponto final, onde tem um semáforo, né? Eu tinha que ter uma curva de desaceleração segura também. Então, se eu fosse querer bater os 90 ali, talvez eu não tivesse essa curva muito segura de frenagem. E vou te dizer que eu me apoiei nessa ideia e falei 69 km por hora tá bom. Mas melhor do que falar da velocidade em si, é você reparar como ele se saiu bem no transitar ali em meio aos carros, no trânsito mesmo, em uma avenida como a Roberto Marinho, que tem aqui perto,
que costuma ter circulação meio rápida dos veículos, porque a velocidade máxima é em torno de 50. Mas você sabe como é, né? Ninguém respeita. Então eu com o V13 quis ter um pouquinho dessa experiência, desci ali no Carlos Berrini, para quem conhece, e fiz um rolê meio que tendo ele como uma moto, um veículo, e dá uma olhada aí como é que foi. Bom, para terminar sobre o motor, eu queria dizer que são 4.500 watts com 10.000 de potência, ou seja, quando você pega uma ladeira pela frente, ele não tem nenhum problema em conseguir te empurrar. O que, que existe aí que é uma coisa importante de falar? Lembra, eu disse que é um monociclo maior, mais robusto, mais pesado. Então, no momento em que você vai fazer a aceleração e a desaceleração, a frenagem, você tem que entender que é preciso empenhar mais força, porque o V13 é mais robusto e se você não empenha força, você tem a impressão de que ele não está dando conta. Mas existem aí recursos, que eu já vou falar mais para frente na parte do aplicativo, que você consegue com que a própria máquina te ajude nessa acelerada e então você consegue superar ladeiras com bastante facilidade, como essa daí. Bom, falando então sobre baterias, esse cara usa baterias de lítio que são distribuídas em dois packs que somados chegam a 3.024 watt-hora de capacidade, o que é bastante capacidade, bastante bateria, inclusive aí está um dos grandes motivos do peso dele. Esses dois packs eles funcionam com um sistema de Smart BMS, o que é muito legal porque ele faz a gestão de célula por célula dos packs de bateria, mantendo eles sempre bem balanceados e também tendo a chance de você, usuário, conseguir monitorar como está a saúde da sua bateria. Outra coisa muito legal de destacar nessa hora é que o V13 ele pode ser carregado com um ou a dois carregadores e que com um carregador ele toma em torno de 6 horas para carregar e com dois ele pode ser carregado em torno de 3 horas. Agora, imagina que toda essa bateria te dá uma autonomia em torno de 200 km de distância, o que é muita distância, e se você andar 200 km, 3 horas para carregar, tá bom, né? Para descansar. Vou voltar aqui rapidinho para falar uma outra coisa que é importante e tem a ver com a placa. Então, já que eu falei do BMS, eu vou falar também sobre a placa controladora. Essa placa é dividida em três camadas de proteção e com elas eles têm 42 MOSFETs. Os MOSFETs, para você entender um pouquinho melhor, eles são recursos de segurança para soltar ali, descarregar energia suficiente para o monociclo conseguir nos picos te manter em pé, te manter equilibrado. Esses MOSFETs são capazes de, juntos, desempenhar uma tensão de até 200 volts. Então, se a tensão da bateria do monociclo é de 127 volts, com uma operação ali em torno dos 108, quando a gente tem 200 de tensão para os MOSFETs, a gente entende o quanto eles estão pensando em segurança.
Bom, falando então um pouco agora sobre a estrutura dele. Ele é um monociclo bem grande, bem robusto. Para você ter ideia, ele tem em torno de 70, 73 centímetros de altura. Inclusive, tem o opcional para ele usar o banquinho. E as pessoas muitas vezes aí pelo mundo, inclusive o nosso influenciador brasileiro, Edu Dantas, que também usa um V13, costuma usar bastante o V13 com o banquinho, e a altura dele já é mais confortável para você usar um banquinho, porque realmente você fica com uma distância boa até os pedais, uma distância boa também do solo. Ele usa aro 22 com pneu de 3 polegadas, é uma roda realmente muito grande e que você consegue superar muito das coisas que você tem ali pelo seu terreno. Então, desde descer uma calçada ou subir uma calçada, ou até mesmo uma situação de um terreno off-road ou um terreno com paralelepípedo, coisa do tipo, que ele tem esse pneuzinho que é meio híbrido, funciona para off-road, funciona para asfalto e te transmite bastante conforto e segurança. Vamos falar então sobre outras duas coisas. Ele usa esse pedal com um modelo meio colmeia, né? Que o pessoal fala dessa estrutura bem vazada, assim, que dá um design legal e é bem robusto, bem forte. E nos pedais também a gente conta com os spins, que são os cravinhos, que ajudam demais quando você coloca o seu pé em cima. Ele fixa de um jeito que realmente não escapa. Pode estar molhado, seco, não importa. O tênis cola ali, gruda ali nesses spins, e isso te transmite bastante segurança. Então, passando um pouco agora dos pedais, eu queria falar sobre os amortecedores. O V13, ele tem dois sistemas de amortecimento. Então, os amortecedores que são muito parecidos com os amortecedores do V11, por exemplo, que você solta aqui a parte de baixo da tampinha e ajusta a pressão dele, e ele tem os chamados dampers. Eu vou te dizer que das duas vezes que eu peguei ele, eu até tentei fazer regulagem ali dos dampers, não mudou muito para mim no uso do dia a dia, mas a regulagem de pressão aqui embaixo fez muita diferença. Eu peguei ele agora na Electrics, ele estava ali próximo dos 200 libras de pressão nas câmaras, e para mim estava realmente muito duro. Então fui baixando ali, comecei em 125, fui subindo, terminei em torno de 150, 160 libras de pressão, e dessa forma eu consegui ter bastante conforto na minha pilotagem e também segurança, porque não adianta você deixar ele muito molão ou muito duro, muito responsivo, porque essas duas situações em alta velocidade podem te trazer problema. Para terminar então sobre a parte de estrutura do V13, é importante eu falar que ele pesa 50 quilos, então é um monociclo pesado. Para eu colocar ele aqui em cima dessa mesinha não foi fácil, e ele é capaz de levar até 120 quilos de carga, o que parece meio padrão dentro dos monociclos. Eu vou levantar aqui para falar uma coisa que ele tem que é muito legal, que é essa barra aqui de proteção, que ela serve como proteção do monociclo, tanto aqui na frente, proteção dos faróis e do painel superior, que também eu vou falar um pouquinho mais para frente. Mas por que que eu tô destacando ela agora? Porque ela também serve muito bem para você usar na hora de frear o monociclo. Então você consegue, precisei fazer uma freada brusca, emergencial, agarra nessa alça que ele tem ali de alumínio na parte superior, puxa para trás, e eu te garanto que você vai conseguir parar muito bem. Bom, eu voltei aqui rapidinho para falar sobre algumas outras coisas ainda do corpo, da parte estrutural dele, que eu não destaquei antes. Então, o V13, ele vem com esses power pads que são para você colar no lugar onde for mais adequado para o seu uso. Eu vou ser muito honesto com vocês de que eu não sou adepto dos power pads. Isso não com V13, nem com V11, nem com nenhum outro monociclo que eu tenha treinado, que eu tenha testado, porque os power pads, para mim, eles limitam um pouquinho do curso para acelerar e para frear. Confesso que muitas das vezes que eu acelerei com ele, como eu disse para vocês, é um monociclo pesado, eu fiz uso sim do power pad, e aí você tem uma forma diferente de acelerar que não é exatamente como eu faço, mas que ele tem bastante eficiência sim para você acelerar
e para frear. Então, temos aí os power pads como um destaque a mais de uma coisa que eu não falei, que eu não tinha falado ainda. Vou para a segunda. Esse quick stand aqui, ele tem isso como um opcional, você instala ele na parte traseira do V13 e ele dessa forma consegue facilitar muito a vida de quem usa no dia a dia. Uma situação super comum é quando você chega em algum lugar e quer parar o monociclo e o V13 antes não tinha, a primeira vez que eu peguei ele não tinha isso, você tinha que encostar numa parede, deixar ligado, era meio desajeitado, então o quick stand facilitou e resolveu totalmente essa questão. A outra coisa que ele tem é aqui, ó, na parte de cima, a alça, que você consegue levantar ela e transportar o V13 como se fosse uma mala e daquelas bem grande, vou confessar. Vou até contar uma coisa para vocês. Eu costumo ir aqui no mercado próximo de casa, muitas vezes, para comprar as coisas do dia a dia, como é a vida do monociclista. Vai ali, vai aqui, resolve rápido. Fui de V13 no mercado e o segurança, ele ficou olhando assim. Ele tá acostumado a entrar com V11, né? Mas ele deu uma, tipo, tem algo estranho por aí. E na hora que eu fui sair, ele falou: cara, grande esse, né? Então é importante lembrar de que essa alça é muito eficaz para você transportar, mas o V13 é um monociclo parrudo, ele marca presença. E agora então vou falar sobre a parte de iluminação e também do painel. Bom, o V13 conta com um farol dianteiro em LED, farol esse muito potente. O que é legal destacar é que você tem a opção de fazer o liga e desliga do farol aqui pelo botão, claro, pelo app também, ou até aqui cobrindo, quando você tem aqui um sensor, que ele é um sensor de luminosidade. Se você cobrir aqui, agora ele não vai acender, porque ele está na posição de estacionamento, mas você cobrindo aqui, como você pode ver aí no teste que eu fiz, você tem o farol ligado automaticamente. Isso eu acho muito legal, porque você não precisa se preocupar em perceber qual é a hora de ligar ou não o farol, ele sozinho faz essa detecção. Agora, também na parte traseira ele tem lanterna e luz de freio para sinalizar quando você está em uma via pública, de alguma forma o trânsito ficar sabendo para que lado você vai. Ali na parte traseira também você tem a portinha para conexão dos dois carregadores, USB normal e USB-C, o que é muito legal você ter as duas opções de USB para carregamento do seu dispositivo portátil. E agora, para terminar então essa parte, vamos dizer, quase iluminação, aqui na parte superior ele tem um painelzinho touch que você consegue ajustar as configurações do seu monociclo. Você visualiza a velocidade que você está, visualiza a autonomia, visualiza também o seu trip, né, o seu percurso do último rolê, velocidade máxima do último rolê. Consegue ajustar aqui, ó, várias configurações do próprio monociclo para que você não precise tirar o celular do bolso, fazer pareamento e ajustar pelo celular. Você consegue acessar aqui esse painelzinho e fazer todas as configurações necessárias ou que você desejar naquele momento com o seu V13. Ajustes pelo painel durante a gravação. Bom, para terminar então, galera, eu vou falar de uma coisa que é bem importante destacar, porque é com relação ao aplicativo. A iMotion tem um aplicativo que atende basicamente a maioria dos modelos de uma forma muito semelhante, mas aqui no V13 tem recursos que ficam muito fáceis de você entender o porquê existem e colocar realmente em uso. Então eu queria destacar alguns deles aqui. Eu não vou falar coisa por coisa, mas é importante eu destacar alguns deles aqui. Então existe aqui no aplicativo, você vir aqui, ó, deixa eu pegar aqui parte de... aqui, ó, Power Assist. Então, o que que você consegue fazer? Ligar ou desligar o Power Assist, tá vendo aqui, ó, como eu tô fazendo dessa forma. E ligando o Power Assist, você consegue ajustar qual é a força, a intensidade do tal Power Assist. E serve para que isso, Rodrigo? Como eu falei para vocês lá no começo do vídeo, quando eu tava passando a especificação de motor dele, e eu disse que ele era pesado, mais difícil de acelerar, mais difícil de frear, o Power Assist ele te ajuda com isso. Então, conforme você coloca mais
Power Assist na aceleração. Na hora que você acelera, ele te ajuda na inclinação e acelera mais rápido. A mesma coisa acontece quando você liga ali o Power Assist para a frenagem, né? Para a parte para brecar o monociclo. Então ele também ajuda na inclinação para você conseguir fazer a frenagem mais rápida, mais eficaz, ainda mais usando o recurso, como eu falei aqui, dessa alça. Realmente ele para muito rápido. Vou falar de mais uma coisa aqui que é importante. Pedal Hardness, tá vendo aqui, ó? Então, para que ele serve? Você vai controlar qual é a velocidade de resposta, qual é a dureza na resposta da controladora do monociclo. Então, se você colocar Hardness 100%, ele vai ficar realmente super reativo. Qualquer variaçãozinha, ele vai responder com muita velocidade, com muita efetividade. E dessa forma, ele é Hardness, né? Ele é mais duro, ele é mais... talvez menos confortável de você pilotar. Existem situações que isso pode ser importante, como por exemplo no off-road, que ele venha patinar demais. Mas se você ali naquela parte do harness, de fato, consegue ali colocar 30, 40%, você consegue ter uma tranquilidade, uma maciez maior no acelerar e no frear, e eu, modéstia à parte, prefiro esse conforto. Bom, vamos então para as considerações finais ali, realmente os finalmente, que eu achei desse monociclo. Cara, é um Emotion, né? Um Emotion de aro 22, um Emotion com 4.500 watts de potência, picos de 10 mil watts, com uma promessa de entregar 90 km por hora, podendo superar ângulos de inclinação de até 45 graus. Então se fala... Você tá de brincadeira, né? É uma máquina de um transporte muito, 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 muito eficiente. É daqueles que, inclusive, você fala, cara, a pessoa tem que ser, sabe, moto 600, moto 1000 cilindradas, que o pessoal fala, cuidado, tem que, ó, vai se matar, hein? Então, é importante que quando uma pessoa pense em comprar um monociclo como esse, ele tenha, sim, uma certa experiência já com monociclo e também experiência de rua, porque ele te coloca ali em situação, em meio aos carros, com muita facilidade, porque tem segurança e potência para isso. Então vai do condutor respeitar as leis de trânsito e ter ali uma condução, vamos dizer, segura e amigável no trânsito. Então o V13 é sem dúvida o monociclo mais eficiente que eu já conduzi do ponto de vista de velocidade, do ponto de vista com certeza de autonomia, mas para mim, por exemplo, ele é um monociclo pesado. Você tem que estar disposto a andar com ele em situações onde o peso, por exemplo, você não vai subir uma escada, você não vai querer colocar ele toda hora no porta-mala de um carro, você não vai querer fazer esse uso híbrido que eu costumo chamar, como eu faço com meu V11. Meu V11, ele está limitadinho ali nos 55 km por hora, mas ao mesmo tempo eu pego o metrô, eu coloco ele em Uber, eu consigo ter mais mobilidade de fato, mais facilidade para entrar e sair dos lugares com o V11 do que eu teria com o V13, mas falando de máquina, de entrega, o tamanho de aro de roda faz muita diferença, a velocidade é um pouquinho mais alta. Vou te dizer que ali no transitar das avenidas eu mantive uma velocidade em 55-60, mas isso já é muito diferente porque no V11 a velocidade que você mantém mesmo é entre 50 e 55, porque você não vai andar no 55, que é o máximo, o tempo todo. Então aqui, você andando ali 60, 65, você está longe do limite de velocidade máxima do monociclo e ainda assim você consegue ter bastante circulação em meio ao trânsito. Então fica aqui o meu parecer real, final, sobre o que eu acho do V13 e sobre o que você pode esperar quando você for testar. Cabe dessa forma no seu dia a dia? É essa máquina que você procura? Uma 1100? Se for, V13 sem dúvida é uma ótima opção, porque acima de tudo é um Emotion e tá lá na Electrics, beleza? Eu vou ficando por aqui, pedindo para você que deixe aí seus comentários, compartilhe esse conteúdo com quem mais pudesse interessar. Um grande abraço, até a próxima. Tchau!